Hoje na minha bancada aqui, um som LG, modelo 904. O modelo dele seria esse MC V904. Aqui é 904, tá? O modelo dele é 904. A placa tá de 903. Não sei o que que ela fez. Ó, 904 é esse modelo específico. Então, o que que aconteceu? O painel acendia, mas não subia os trafos do amplificador. A fonte do amplificador, a fonte chaveada do amplificador não subia. E aí o que que aconteceu? Seguindo a regra básica da eletrônica, peguei o desenho esquemático do produto, da fonte. No caso aqui, esse é o capacitor, que é esse maior aqui, né? De 2200 UF por 80 volts. É esse daqui. E aqui tem um outro. Aqui tem um outro. Aqui dá 68 volts. E aqui em cima dá 68. Eles fizeram uma jogada aqui. Tá vendo, ó? O negativo aqui, ó, ele é compartilhado com esse daqui. Então, 68 aqui vai dar 130 e alguma coisa. Que esse é o padrão desse amplificador. Só que o que que acontece? Não estava subindo. Aí, lógico, né? A gente vai... Foca. A gente vai pela lógica, né? Não tá subindo? Vamos fazer outros testes aqui. Então, essa linha aqui desse transistor que vem para esse fotoacoplador é uma linha de 20 volts. 20 volts. Tava subindo os 20 volts. Aí eu media, uma hora já não tava mais subindo. Achei que era esse transistor. Ele é um C3202. Tá, fui substituir. Não acho para comprar fácil. Procurei o equivalente. O C02, o C3202 é um transistor de 35 volts. E, se eu não me engano, 500 mA. 35 volts, 500 mA. Eu fui tentar substituir por um transistor de uso geral BC337. Esse daqui é para 50 volts e 800 mA. Menos de 1 ampere. Mas qual é a função dele aqui? A função dele é alimentar esse daqui e esse daqui. São duas... Como é que eu falo? É um CI que é esse aí, ó. Esse tipo de CI, ele faz o chaveamento pro trafo aqui. Essas duas primeiras peças é o de força, consegue suportar até 22 amperes. E os outros são alimentação, leitura, oscilador, esse tipo de função. E o que que acontece? Subiu os 20 volts aqui na linha. Subiu os 20 volts aqui na linha. E aí, subiu os 20 volts aqui na linha.
Alimentou ele todinho. Todinho. Só que ele ainda não chaveava. Eu tenho as lâmpadas em série e não chaveava. Não fazia a oscilação pro trafo. Aí eu fui fazer a leitura desse fotoacoplador. Vi, chequei tudo se estava em curto, capacitor, tudo quanto é diodo aqui tinha aqui, eu chequei se estava em curto. Nada. Aí aqui, quando eu coloquei a ponta do multímetro aqui, ele começou a oscilar. Ele começou a chavear. Tá, aí eu fiz o teste aqui no capacitor. Subiu 68 volts. Subiu 68. E o de cá não. Mas ele é uma cópia. Esse daqui é uma cópia desse. Tudo que tá aqui, tá aqui. Eles são iguais. Tudo que tá aqui, tá aqui. Eles são iguais. E aqui não. Esse daqui sim, esse aqui não. Aí eu fui fazer o teste aqui também. Quando eu coloquei a ponta do multímetro aqui para fazer o teste, escutei oscilar também. Tá, eu pensei que tem alguma coisa errada. Aí, todos os testes deram isso. Desligava, ligava, ele não subia. Colocava a ponta aqui, subia. Aqui também. Colocava a ponta aqui, aqui assim, na saída do fotoacoplador, subia. E era aqui, tá? No resistor. Ele subia. Não entendi por quê, mas subia. Aí o que eu fiz? Soldei um resistor de 1 mega. 1 mega mesmo. Um valor muito baixo, 1 mega. Aqui no fotoacoplador. E ele subiu. Só que aí eu já tinha feito o teste aqui. Aqui não tava mantendo, cortando os 22 volts. Os 20 volts no caso. Que é esta placa aqui, ó. Aí, ó, 1 mega aqui no fotoacoplador e 1 mega aqui no fotoacoplador. E eu fiz o teste nesse transistor aqui. Eu vou limpar. Tá muito feio. Fiz o teste aqui. E travou. Aí o que eu fiz? Eu tenho um osciloscópio. Osciloscópio bom, esse pequenininho aqui. Tenho esse osciloscópio. Dá pra usar, mas ele é meio chatinho aqui. Dá pra usar. Aí aqui não cortava. Eu achei que era aqui, porque aqui ele tava dando uma frequência normal. Esse daqui ele trabalha com 0,9 a 1 volt. Aí eu coloquei um capacitor de 100 volts aqui, de 4.7 UF, que é o único que eu tinha aqui. Deveria ser um de 15 volts, menos. Aí parou a oscilação aqui, a frequência parasita aqui que tava. Só que aqui tava com BC337 ainda. E ele não cortava. Eu soldei aqui na ponta de cá. Aí eu soldei aqui um diodo. Diodo não, desculpa. Uma resistência até aqui de 10K. Para fazer o desacoplamento, né, do transistor. E não funcionou. Aí eu fui ver. O transistor é falsificado. Ele é falsificado. Que bosta. Falsificado. Nem sei mais aonde ele tá.
Fui ver, ele é falsificado. Aí eu voltei o C3202 pra cá. E aí ele funcionou. Liga, desliga, não entra em proteção, emite som. O som não entra em proteção. E tá funcionando. Tudo isso por causa desse raio, desse IC, aqui alguma coisa, daquele transistor. Até já me perdi aqui. Daquele raio daquele transistor. Aqui o transistorzinho pequenininho, o BC337 falsificado. E o outro X alguma coisa, que é esse aqui, ó. X6759. X6759. E aí agora eu fiz isso e funcionou. Coloquei esse resistor aqui. Esse resistor aqui. Tá, colocar ele mais forte. O que vai acontecer aqui? O que vai acontecer aqui? A tensão de saída do capacitor. Tensão de saída do capacitor. Que é... tá até aqui, ó. Aqui não fala, mas é esse woofer. Woofer alguma coisa aqui. Esse daí... ele pode diminuir, tá? Ele diminui. Aqui ele tá aqui, ó. Mais 65, mais 65 GNV. Menos 65, menos 65 ali, ó. Então assim, GND o ground, né? E ele funciona. Ele tem que dar 65, o standby ele fica dando 68. E com o resistor ali, com esse resistor, ele só diminui. Se for para diminuir. Esse daqui eu comprei aqui, ó. Aqui, ó. Comprei um pacote baratinho, acho que foi 100 unidades, foi menos de R$5. 1 mega de 1/4. E aqui na hora dos testes, sacanagem, olha o resultado. Pipocou fogo. E o que foi? A ponta do meu osciloscópio. Cara, ele abriu um buraco no aterramento do osciloscópio. Esses osciloscópios em bom de guerra. Tá aí. Resistor, o capacitor eu vou deixar. Melhorou até um pouquinho, mas vou deixar. Aqui eu vou fazer uma limpeza. Aqui também eu vou fazer uma limpeza. Eu tenho um produto próprio para estar fazendo limpeza. Então assim, tá com problema nesse X6759, coloca o resistor. Eu já peguei, esse é o segundo caso que eu pego. Uns 10 anos atrás, mais ou menos, eu mexi num som. Eu tava com o mesmo tipo de problema. Eu não mexo em eletrônica, tá? Tudo isso daqui que eu tô te explicando, isso daqui é tudo única vez só que eu fiz. Eu não mexo com eletrônica. Por isso que eu faço gambiarra. Isso daqui é pra mim, é meu. Não é pra fora, não é de cliente, não é de consumidor. Isso daqui é meu. Mas pensa numa fonte bonita, hein?
Mas tá aí. E aqui ele vai ficar ainda na bancada. Por quê? Eu vou adaptar Bluetooth. Hoje som sem Bluetooth não é som. Sacanagem, mas é verdade. Eu volto quando eu terminar tudo.